Esse é o devocional Hélio e Deise Peixoto. A palavra de Deus para você hoje é: quem pode atrapalhar os planos de Deus? Ouça o que diz Oséias, capítulo 13, versículo 9. A tua ruína, ó Israel, vem de ti, e só de mim o teu socorro. Deus tem planos grandiosos para todos nós que fomos feitos filhos dele. Mas existe alguém que pode atrapalhar esses planos e muito. Quem? O diabo? Pessoas que não gostam de você? Não, você mesmo. É claro que temos um inimigo espiritual que tentará usar todos os artifícios para que não se concretizem os planos de Deus para nós. Mas temos toda a condição de vencê-lo com as armas que o nosso Pai nos dá. Podemos aprender com este verso que ouvimos que grande parte do nosso futuro está em nossas mãos. Como? É simples. O que virá adiante tem relação com as nossas decisões. Se optarmos por desobedecer a Deus, fazendo o que vier à nossa cabeça em função das nossas emoções e conclusões humanas, estaremos cavando a nossa própria destruição. Nesse caso, o que Deus pode fazer? Nada, pois Ele não nos fará seguir à força pelo caminho que Ele mesmo tem para nós. Fazemos escolhas em vários momentos do nosso dia. É justamente nestas escolhas, dos detalhes às coisas mais complexas, que mostramos a quem queremos servir. Se decidirmos trilhar um caminho por conta própria, separando-nos de Deus, saímos debaixo da bênção dele. Mas repare, não é ele quem se afasta de nós. Somos nós quem nos distanciamos dele. Deus jamais nos obrigará a obedecê-lo. Temos livre arbítrio e ele valoriza um coração entregue. Se o que fizermos não for sincero, é mera religiosidade. Não seja você mesmo aquele que impede o cumprimento dos planos de Deus na sua vida. Coopere com Deus obedecendo-o. Assim, ele poderá te abençoar. Conheça a Deus de perto. Preserve o temor a Ele e você desenvolverá uma sensibilidade que só te levará para boas decisões e para uma vida de progresso. Vamos orar? Senhor, eu creio que Tu tens prazer em fazer o meu caminho prosperar. Eu quero cooperar para que as bênçãos e os milagres que o Senhor tem para mim se concretizem. Por isso, eu te peço que me dê sabedoria e discernimento para que eu não tome decisões baseadas na minha carne, mas que o meu homem interior conduza as minhas escolhas. Em nome de Jesus. Amém.